salve galera, boa noite. Mais uma vez aqui com o nosso canal Multitep. Sou Morpheus e hoje a gente tem a transmissão aqui do segundo Interestupra, nosso campeonato aqui do clã STPR. E hoje a gente tem a disputa entre os times do Hunters, até você na tela, Hunters com V, com Mendes, Robinho, Kaia e o Walt Wright. Também a gente tem aqui outro time, que é o time do Headshot, que viemos com o Def. Quem foi que entrou no lugar no... Isso. Do... Foi o Misa, né? O Misa que entrou no lugar do Lucas. Isso, o Misa. O Misa. Apelou, hein? O Misa, o Janderson e o Ghost. Tá aí pra você a escalação do Headshot. Galera que tá acompanhando aí, que tá chegando agora. Um abraço pra Vanessa. Vanessa, cadeira cativa, mano. Parece aquelas coisas de rádio, né? Começou o programa, ela já entrou. Vanessa, não perde uma. Artorias começou a entrar agora também, a galera tá começando a entrar. Até porque... A gente tá aqui no mapa de aquecimento. William Wake. William Wake, né? William Wake, que isso? E é isso, a gente tá aguardando aqui. Esse mapa, isso aí. Como é que é? Você já tem alguma informação sobre esse mapa aí? Sobre esse pré-região? Não, hoje eu não puxei nenhuma informação sobre o mapa. Você vai puxar aí decorrer. Nossa, valeu máximo, né? Poxa, mano. Batalhas envolvendo o Japão e os Estados Unidos. Decorrer a transmissão, você vai puxar alguma informação aí relevante, né, Bruno? Certeza. Boa, já como fazer um perfeito miojo. Esse é fácil. Isso aí é fácil, né? Bom, não sei se o Feus acabou apresentando a gente aí. Fala galera, eu sou o Link Estupra, tô aqui pra auxiliar o Feus na... Agora tomamos o objetivo. Um saco, na realidade. Tô pra fazer nada, né? Só pra falar mesmo. E falar mal, como eu sempre falo. E reclamada do Bruno fazendo a geada no Seleção cair também. Então... É, vamos. E eu sou o Bruno Truca e venho aqui hoje pra fazer a conexão cair. Mas até agora tá tudo ok, vai dar tudo certo. Pra... A gente vai quebrar esse elo ruim aí entre o Bruno e a má conexão, então. Por isso que eu chamei o Bruno hoje, que era pra provar que hoje... Não, hoje vai quebrar essa carambada aí, mano. Não, quem tiver aí, tem que acabar com isso. Cuidado, é perigoso! Ontem, Morpheus, a gente jogou até umas 6 horas da manhã pra ficar testando, pra ver que nada ia dar errado, é verdade. Entendeu? Eu só fiquei com o KD negativo, mas isso é besteira, entendeu? É, isso eu admiro. É, tá vendo? É. A gente tava lá só sambarilove ontem. Ontem a gente tava mais no bate-papo do que no... Cadê? Nós controlamos todos os objetivos. É, Nessim, desculpa aí, mano. Fica com ciúme não, ele passou a noite comigo. Nessim tá mandando no chat aqui que passou a noite com você, né, Brunão? Foi, Beto. Uma noite muito agradável. Sim, sim. Mas... Pô, agora eu vou te falar uma Eita coisa... porra! Deu uma mazucada no Robinho. O Misa vai dar uma pesada agora. Agora vai, né? Agora vai, o tipo Deadshot. Agora tá forte. Agora o Misa vai... Não, pelo menos... Não, não, viu, mano? Não é isso, não, mas... Ele tem uma grande visão de competitivo, né, cara? Ele é um cara que joga muito bem por cima. Ele tem os mesmos cachês que o Roy tem. Você acha, mano? Eu acho que eles compraram na mesma loja os patins, eles usam pra ficar sem rasteja, né? Uma sexta-feira hoje, né? Hoje é sexta-feira. Parece uma quinta ou segunda. Um domingo. Pra mim é sexta-feira, sexta-feira, mano. É dia de gelado, entendeu? Pra mim parece a segunda, porque eu trabalhei, né, velho? Pra mim, porque é só segundo que eu trabalho. É, eu tô trabalhando todo dia. Atenção! Também. Atenção! Mentira, eu trabalho todo dia.
verdade. Tá falando que é uma sexta, parece uma quinta, sábado. Segunda, ou sábado. Né? Trabalhou uma ontem, foi mesmo. Trabalhei ontem, bicho. Você vê que coisa, não? Graças a Deus. Graças a Deus tá trabalhando. Muita gente tá com dificuldade. A gente... Pra mim, outro graças dia... a Deus, não tô faltando emprego, não. Outro dia, tá faltando trabalho, não. Eu tava falando com o cara. Eu falei, pô, cara, não, posso sair. Não, trabalho. Puta, que falta tem, não. Posso, não, graças a Deus. Puta, é verdade, graças a Deus. Essa... Cuidado, ali, ali! É uma situação... aleatória. Alguém! Viram aquilo? Ah, que me perigo! Ajuda! Precisa me ajudar! Aquecimento é sempre... Boa, acabou véio. Pra mim! Fiquem alerta! Viram aquilo? Você tem a posição, a posição de cada time na tabela? Eu sei, o Hunter está em segundo. Eu não sei qual que é... Deixa eu verificar. Headshot. Headshot. Hunters... Deu uma vitória. Headshot. Headshot, acho que de duas derrotas. Eu tenho essa. Essa última atualização aí do Mendes. Eu vou tentar colocar na tela aqui o link. Ah, legal, legal. Põe aí pra mostrar pra galera. Aqui que a situação do pessoal. Acho que ele colocou, foi lá no. No principal. Ele mandou um pouco antes do Bruno mandar o bigodinho. Ficou legal. Nossa, mano. O bigodinho ali tá susto, viu? Tá de matar, né? Nossa, imagina aquela porcaria ali esfregando nas suas costas, mano. O Link até sente vontade de prender, velho. É, imagina aquilo ali esfregando nas suas costas ali, Link. Eu achei que eu tava revivendo as antigas, revivendo o Fred Mercury. É, não, pareceu mesmo o Fred, mano. A mesma coisa que eu pensei. É, Link, tem que mandar de novo pra mim aí, pra mim poder... Não achei, não. Acho que eu limpei aqui a conversa. Pronto, acabou, galera. Esse foi só aquecimento, não tava valendo nada. Mas daí é só pra gente... O pessoal dá uma aquecida no dedo, ou entrar no servidor, tá tudo certo, ver se a conexão tá boa. É pra isso que serve esse joguinho de aquecimento aí, agora que vai começar o quebra-gereba-quebra. Dupe Travis the Gold tá online, caraca, mano. O Link tá online também, a Vanessa e o Arthur também tá curtindo aí. O Mix esperando aqui o primeiro mapa, né? Já vai rodar o primeiro mapa. Falou que o Link tá sexy, foi isso mesmo, mano. Não, falou que é o Bruno, tá certo? Ah. Com o bigodinho. Não, não, é a Messia. Ela tem que falar isso, fazer, né? Fazer ela o quê? Né? O amor é cego, Messia. Então, o amor é cego. Vem, sou um mudo, velho. Rapaz. Rapaz, meu. Eu não tô arrumando nada, mano. Uma treta pra mim, ó. Não tô arrumando nem nada pra mim, imagina pros outros. Agora vai começar a operação. Exatamente. Pô, Bruno, já vai pesquisando aí pra tu dar o feedback mais tarde, hein? Da operação subterrânea? É. Um mapa ambientado, é uma cidade alemã, é uma cidade pela guerra. Boa, garoto. Mapa subterrâneo, pra quem sabe é no subterrâneo, né, Bruno? Pra quem não entendeu, o mapa subterrâneo é subterrâneo, né? Ele é subterrâneo, né? Ele é da terra, né? Exatamente. E foi projetado pra manter um combate intenso, de curta distância, né? E ele conta vários flancos pra não deixar aquela parte tediosa, os gargalos. Né? Isso. Agora imagina você no meio dessa guerra, infelizmente... Você da guerra lá, ó, chegando na Alemanha ali. Essa era começar. Quem vai morrer primeiro? Quem vai morrer primeiro? Quem vai morrer primeiro? Ah, vamos lá, vamos às apostas. Acho que é o Def. Eu? Você acha que é o Def? Eu acho. Bora ver. E eu também acho que vai ser o Robinho, vai. O Robinho saiu de parada. É, já tá indo pra bravo o Robinho, ó. Ah, então é ele.
É. Vamos ver, eu tô ficando bravo aqui, eu vou, vou acompanhar aqui, aqui como é que vai estar o pack aqui. Vamos ver quem que vai ganhar esse racha aqui. É o time do... do... O Robin foi o primeiro. Os caras acertaram, mano. O Robin mesmo. Porra, mano. É, visão de visão de jogo, né? Boa, mas já é, reviveram, mano. Tem uma prazer aqui, tomara bravo. Tem alguém tomando a Charlie já. Bom trabalho, tomamos o objetivo Baker. É o Mizzy que tá na Charlie junto com o time. O Mizzy tá na Charlie. É. Objetivo Mizzy. Charlie, agora é sim. Nosso. Vamos ver se o Mizzy tá de hack ou não, hein, Mizzy. Dois no Alpha. Vou te trocar. Vamos ver agora. Acompanha. Valeu, Sobari. Só já ouvi ele chegando, né? Sobari deu follow na gente aí. Obrigado pelo follow, Sobari. Online agora também tá o Joe PVP. Sobari, o Artorias, a Vanessa, Felipe. O Dope Trav, the Gold, the Good. Opa, Misa já levou. Isso, o Misa já tá. Já levaram, já levaram. Ó, o Def já levou o Robinho. Um e o Misa levou outro. Exato. Pô, segurando a bravo lá. E já estão virando. Estamos aqui o Kaiá no meio da fumaça aqui, sem enxergar nada. Já estão virando bravo, já estão virando bravo e estão chegando o Charlie. O Kaiá tá na cara. O Janderson tá chegando bravo. Fala, Joe, a lenda chegou. Nossa, o Janderson ficou morrendo. Agora isso não é, agora vou bater. Bruno do céu, Caio moscou, hein? Conseguiu. O Def viu o Caio ali, se fingiu de louco e pegou o Caio assim. Mas... galera que não segue o canal, galera, já mete o dedo aí no like aí, mano. Já marca o sininho aí pra saber o dia das próximas lives, né? Qual foi o time que escolheu esse mapa, o Link? Esse foi o time do Lef. O headshot. Cara. Uma escolha ousada, hein? Escolha de operação, uma das primeiras vezes que tem essa operação. Opa, o primeiro T-Bag. Primeiro T-Bag. Quem que deu no quê? Meteu o T-Bag no Misa. A Naysinha falou que a última partida que ela assistiu nesse mapa foi top, hein? Fiquem alertas. Estamos perdendo o objetivo Charlie. É verdade, foi mesmo. O Kaiá já foi levado aqui pelo Misa. E o Misa não devolveu o T-Bag, hein? Não devolveu o T-Bag. Tá focado, Misa. O Misa que foi. É difícil jogar contra a Misa. É, o Misa. Tem um cara que eu não gosto de jogar contra, é o Misa. E o Kaiá. Eles estão do lado oposto. Vai ser uma batalha bem interessante. Estão acompanhando os dois de perto. Exatamente. A disputa sempre é seca, viu? Nossa senhora, cara. Bate próximo, muito de Link. Tá com problema na entrada, Link? Mas tá difícil. Agora que eu consegui entrar, boa. Aqui a minha rede não é compatível. É, o problema que eu tava dando lá, que você tava mandando convite lá na cal. Ó, o Mendes já levou o Misa. É. Isso foi um T-Bag. Eu pulei, já coloquei aqui no Janderson aqui. Bem pra comprar o Janderson aqui na Charlie. O Janderson que já vai tentando bem virar a Charlie aqui. Mandou um T-Bag no Misa. O pessoal tá pegando. Nossa, mano, caí. Servidor. Nele. Estão ouvindo aí? Estão cobrindo ali a Charlie. Você conseguiu entrar, Link? Estamos sim. Aqui, sim. Consegui, estou acompanhando o Misa aqui na Alpha agora. Eu caí do servidor. Os caras estão chegando ele aqui. Acabei de cair.
É, eu tava imaginando que o Headshot ia ter uma certa vantagem com a entrada do Visa, mas... Não. Rolou, pai. Já tá. Coloco, o Misa levou quase pelotão, o time inteiro deles aqui, velho. Ele só esqueceu de um. Se ele tivesse levado o Robin, tinha levado todo mundo. É, o time do Hunters já tem um cruzamento mais antigo, né? Então isso ajuda bastante, mas... Eu te falei, não convida o Bruno, cara. Você foi convidar o Bruno, o que que deu? Nossa, mano. Que aconteceu, velho? Tá tudo funcionando normal. É. Eu caí no servidor e depois agora o Morpheus caiu também. Morpheus caiu? Caí. Nossa, mano. Aqui tá tudo perfeito, tá, pessoal? Então vamos lá. Robinho acabou de levar o Misa aqui. Isso, vai narrando aí. Então agora... Exatamente. Está cobrindo a Alpha e a Charlie agora, né? Então eles estão conseguindo segurar bem aqui. O Felipe... As bandeiras, a Brabo só em posse do Headshot. Boa. O Felipe comentou que o Misa era o bebê dele, né? Misa é meu bebê. A Nessinha falou, a Nessinha falou que o sentimento homossexual continuou no chat, entendeu? Ghost ali segurando a Brabo, tudo tranquilo. Já vou entrando no. Caia foi, levantou o amiguinho, mas. E aí? Tem uma barreira aqui. Boa. Beleza, tem um. Pronto, o Robinho tá. Nossa senhora, o Misa veio, pegou todo mundo por trás. Misa veio, levou dois. Agora temos objetivos protegidos. O Robinho continua segurando a arma. A Misa já é o best kill da partida com 11/5. Já consegui entrar. Fala, mestre. Vem ali, perigoso. Mestre do BR. Oh, do BR não, do BF, nossa. BF, é. Tomamos o objetivo Charlie, soldados. Show, e aí, mestre, beleza, mano? Felipe disse que é orgulho rapaz. LGBT, mano. Os caras são... Ó, o Def moscou aqui, o Alt pegou ele, hein, de STG. Já deu uma nubada ali. O Ghost vai tentar segurar aqui a Charlie. O do Alt tá meio... Tem um cara só segurando a Alpha. Ô louco, o Robinho, ninguém tá conseguindo levar o Robinho ali na Alpha. O pessoal tá tentando. O Misa deveria meter uma bazucada nele, tá, bicho? Ah, mas não adianta tá ali. Pra ver que lugar. O Gat tá com a gente aí, valeu, Gat. Rafa é umas fumaças. O Gat tá pelo Twitch. Dá aquela rufada já, né? O problema do Robinho é que ele tá esticando muito o pescoço e a cabeça dele tá ficando exposta, entendeu? É. Mas ele não dá pra cortar na cabeça, não, mano. Não sei, velho. Eu não falei nada, ele tá colocando a cabeça. O problema é esse, não dá pra cortar a cabeça dele. Valeu, mestre. Obrigado pelo follow, garoto. Tamo junto. Mestre do BF. O Gold levou o Bolt Misa. Misa levou os Kai e o Gold, velho. Levou os dois. O Jackson também entrou agora na live. Tô achando que o Misa tem uma grande chance de passar. Ele ficar primeiro aí nos kills. E os caras estão tentando chegar bravo lá, hein. Opa, voltaram ali. O Ghost vai segurando aqui. Muito bem, tomamos o objetivo Charlie. Ó, o Jackson falou: saiba seus alienígenas. Saiba o quê? Não entendi, Jackson. Ele tá segurando. Nasceu outro, agora fodeu. Nossa, já nasceu os três, cara. Seus três vida. É, ficar pela Charlie tá, vai definir aí o jogo. Aí o Robin tá sozinho, Alpha, tá sozinho. Ah, saiba que somos. Os caras chegam. Ó,
pegou o DF, mano, o Robinho. Pegou o DF? Foi mais ligeiro que uma catita, viu, mano? Alguém vai chegar no coxinho de quem tá lá em cima. Já pegou também, o Mês levou o Janders. Gosto ali sossegado, protegido de aquelas barragens aqui. Opa, parece que... Mas os caras estão tentando subir, os caras estão subindo. Robinho fingiu que foi, mano. Levou um. O Alt tá na Charlie aqui, segura na Charlie. Uma granada ali. E levou ele de novo. Levou duas vezes o Mês. Não conseguiu sobreviver a essa. Essa carabina M2 está liberada, tá? No mesmo lugar da Alfa e vamos ver se... No mesmo lugar. Lá, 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 lá. No que o Beto ele não tá com arma boa pra isso. Olha, olha, o Beto não tá com arma boa. Eita, né? Ô, Link, essa agora carabina M2 tá liberada. Tá liberada. Ah, o Misa levou o Robinho aqui. Atenção, estamos perdendo o objetivo Aimo. O Jax falou aqui no chat, vai def, mostra como se joga. Exato. Vamos lá, Beto. Já mete o dedo no like aí, hein, Jackson. Já que você não segue a gente, mano, já mete o dedo no like aí pra compartilhar aí a nossa jogatina aqui. Os caras chegando na água. Escuta o Morpheus. Ali é perigoso. Pode meter o dedo, mano. O Muruka tá aqui pra isso. Pra dar um bom incentivo. Exatamente. Tá lá? Pra dar um bom incentivo. Agora, quem entendeu errado, entendeu errado, hein? Ah, o Robinho levou... Maldade tá no coração de quem escuta, né? É. O Robinho levou o Def, hein, mano? Deu costa aqui no Def. Sim. Se agora ele vai conseguir pegar lá dentro. Nossa, o Janderson não conseguiu levar. O Walt... Nossa. O Walt já deu respawn aqui e já levou, hein? Segurando bem. É, o Robinho tá... Pescoço afiado, né? Ghost ali na Bravo. Poxa, ele acha que a galera esqueceu que existe a Ghost, a Bravo, né? A galera tá só alfa, tchau. Um investidinho ou outro ali, não dá certo. É, então. Isso é bom, pô. Pô, né? Olha esse sacaninho. Hunters, aliás. O Misa já deu aquela... Vergar aquela inclinada de jogador que ele fica fazendo. Prestem atenção! É perigoso! Que ele inclina o jogador, né, mano? Robinho tá em alfa novamente. Robinho tá deitado, sim. Tá no modo areia. É, a roupa dele tá toda, ó, suja de areia, pode ver, ó. O cara tá camuflado lá. Aquela coisa assim, né? Pra fazer parte do ambiente. Exatamente, no modo areia. Tá bem camuflado, bem camuflado. É. Ó, o Misa vai ali, vai encarar três logo de frente, hein? Vamos ver. Será? O que vai acontecer com o Misa? Não vai dar não, né? Vai dar, tomou por trás, na verdade. Ele tava encarando três, a gente veio um por trás. É super difícil, né, mas... Deveria ter ido alfa, deveria ter ido alfa. É, agora só ficou o Def, hein, do time deles. Tá exatamente. Difícil. Se pegar Light a Charlie aqui, vai ser... Essa aqui é horrível, hein, velho. Vai ser triple cap, se fechar esse a Charlie. Nesse momento... Precisando pegar uma bandeira, sobra um só. Vai ter alguém ali na lateralzinha. Olha lá, só estourando. O Robinho tá no modo planta, o Def tá no modo... Nossa, tem três defesa. Agora começou, hein? O Ghost já levou aqui o Kaia. Levou o Mendes também. Foi muito rápido, mano. Hein? Essa carabina M2, ela é muito rápida, mano. A cadência dele é alta, né, Link? Sim. Tem dois em Bravo. Bate curta ali, você também. Não é muito bom. Médio, não é tão bom. É. Conta exatamente na cadência, perde muito controle. Mas a média de distância deu pra pegar bacana ali, Bruno. Nossa, o boneco do Kaia, bicho, parece um... Habilidade individual. Nossa, perdi bem na hora aqui.
Exatamente, mestre. O mestre comentou aqui que o Ghost hoje está usando muito a M2. E o Robinho tá deitado lá, hein, mano. Será que ele foi no banheiro? Tá deitado, tá deitado. Tá só esperando. Poxa, tá defendendo, mano. Né, a Alfa. Ah, o Mendes... Difícil fazer esse trabalho. É, o Mendes pegou o Ghost ali na... de FG. Rapaz, é. FG. Ele não tá brigado de forma alguma, né, cara? Tá só abrindo. O pessoal não ataca ele ali. É, tá plantado lá, mano. Mas até agora ele tá buscando o ticket lá e tá corretamente, mano. Ele tá jogando na estratégia, né? Porque o que vai valer aqui é metemos pontuação, né? Headshot. Estamos perdendo o objetivo, Evo. O Mendes já viu alguém passando ali, hein? Da costa. Pegou o Ghost, hein? Mendes já pegou aqui de FG-42. Senti granada. Já era. Vai tentar fechar o triple agora lá no Charlie. Isso aí, o Link tá com um pedaço de queijo na boca. Tá comendo, Link? Eu tô comendo uns bolinhos aqui. Ó, o Ghost, ó, já foi levado aqui também. O Mendes tá ligeiro com essa FG. E o Robin tá fazendo um shitbag. Já tá fazendo um shitbag, pra tiro pro lado. É. Já venceu a primeira partida, ó. Robinho, pescoço de calango aí, ó. Oh. O time do Dev tava muito bom enquanto eles estavam defendendo a Bravo. Aí pra você, o KD, mestre. Hoje quem ficou foi o Misa, deu o best kill aí de 21/14, né? E o Mendes também, mano. O Mendes fez 24. Ah, 24 Mendes. É. O Mendes fez 24/13. Foi disputado essa partida, hein? Apesar da pontuação ser um pouco elevada, mas foi muito disputado. Pelo menos na treta tete a tete ali, eu vi que... Vou deixar os comentários aí com o Link e com o Muruca. Eu vou dar uma volta aqui e volto já. Pode falar aí, Link. Vai soltar um barroso? Não, vai lá, mano. Fala aí. Aproveitar os 40 segundos aí de intervalo. Não, o pessoal do time do Headshot, né? Eles acabaram entrando muitas vezes nas bandeiras sem estar olhando muito, assim como o Misa. Mas muitas vezes ele quase pisou em cima do Robin ali, acabou não vendo o Robin e fica batido. Ainda no respawn ali, né? Mas é, o Robin tá... fez um trabalho muito bacana de defesa ali. Muito bem, ele segurou muito bem, ele segurou muito bem. Alpha, tem que falar. Uhum. E o Ghost estava muito bem na Bravo ali também. Porém, olha que os caras subiram em 3, aí é difícil segurar, né, mano? Porque a questão do entrosamento conta muito nesse modo de jogo, né? Nessa muito. Forma que tá sendo feita. E a gente, assim, claro, né? O Lucas Thier era um bom jogador, mas a gente conhece o Misa, já sabe que ele é devastador aí nesse modo, né? E. Sim. Não adiantou, cara. A estratégia conta muito. Conta muito. É que na verdade ali no Hunters também tem três. Tem três caras que eram de competitivo, né, cara? O Kaia, o Mendes e o Robinho. Os três jogaram no competitivo, né? O Robinho hoje não tá, mas o Kaia e o Mendes continuam. Então, o entrosamento entre eles é muito bom. Causa treta do time adversário. É. Eu gostaria de aproveitar o momento aqui também pra dizer que eu amo minha esposa, que ela é uma pessoa muito maravilhosa. Em rede nacional. E obrigado, mano. Você é. Ó. Mesmo porque se não fizer isso, ela não deixa você continuar, né? Opa, então... acabei de voltar aqui. Eu escutei essa do Link aí, viu? Ele só falou isso porque eu saí. Mas tá certo, mano. Tem que falar, né? É o medo, né? O medo de tu tem que falar mesmo. A gente sabe o que manda em casa, né, velho? Quem morre sabe, agora, você sabe. Quem vai morrer primeiro agora? Quem que vai morrer primeiro agora, eu acho que vai ser o Robin de novo, cara. Aí eu... Vamos ver. O que será que vai? Você viu, mestre? O mestre viu que... Olha lá, Robin. É o Ghost, foi o Ghost. O Ghost é o primeiro. Só que dessa vez o pessoal do Headshot mudou a estratégia. Mandou só alguns ali na Bravo. Disseram logo pro Robinho fica aqui, que senão você vai morrer.
Pronto, o objetivo Charlie é nosso. Vamos capturar o objetivo. Ele tá montando um miolo. Segura com isso! Não, mano, é miojo não. É bolo. E hoje também a gente... Achou, o Janderson achou o Kaia. Hoje também a gente tem comemoração, né, Nick? Hoje. Mais kit médico! Sim, o Soubarão tá fazendo aniversário. Soubari! Né? Grande Soubari aí. Parabéns, parabéns pra você. Beijinho no seu popote, tudo de bom, cara. Você é um cara 10. Só não vai ter, então, só não vai ter música de aniversário, porque senão é dá copyright, né, Nick? É, exatamente. Mas parabéns, velho. Que Deus te abençoe, tudo de bom pra você, viu? Sou Vari. Não sei, mano. Sou Nick. Nossa, mano. Esse link foi mandando, agora foi fundo, viu? Inglês ao vivo. O link foi é agora Shrek, buscar lá no nossa. Shrek, mano. Meus bagulhos aqui. Lá agora. Ó, o Def já avistou aqui. Ó, pessoal, agora muda a estratégia. Mano, é impressão minha assim, o Def tá jogando com a STG né? Tá com a mira de ferro, é normal isso? Ou ele joga com a mira de ferro ou com a 3X? Não, é mira de ferro mesmo. Mira de ferro, né, mano? Eu acho bacana quem joga com a mira de ferro, cara, eu não consigo, isso. Não consigo. Lembrando que agora... Eu jogava bastante, o... cara. Headshot tá de azul e o Hunters de vermelho. Exatamente, estamos no segundo mapa. Muito perdido aí, né? E o Ghost já faz 4/1, hein? Lembrando aí o time do Headshot contando aí com o Miso, Janderson, Ghost e o Hunters aí contando com o Robinho, o Ultimate triplo, hein? E o Kaia. Então estão tentando fazer o triplo. Verdade. O Deck olhando pro céu, fazendo TBR, como se já tivesse ganhado. Aí, Deck. Olha lá pro céu, Deck. Morreu. E morreu, né? E morreu. O Robinho chegou, viu? Ele tava copiando o Robinho, né? Tava moscando, aqui, aqui não. Felipe disse que amanhã vai matar o Link. Sorte que... Sorte que o Ghost tava ali, né? Ao menos um ele vai te matar, Link, viu? O Felipe disse. Perdemos o objetivo, Charlie. Só vem, Felipe. Só vem. Vem tranquilo, né? A confusão na Alfa aqui tá uma galera. O Kai já levou o Ghost aqui. Nossa, mano. Uma loucura. Essa Thompson tem uma frequência tão grande de cadência, mano, que ela atira até carregando. Você já viu, Nick? Objetivo Able tomado. Ó, o Felipe comentou aqui que pra você tomar cuidado com o machado, Link. Ó, só vem, Felipe, só vem. Só vem. Cuidado com o machado cego também, né, mano? Não corta nem frango. Exatamente, não bota muita fé no machado é, assim. Esse machado aí. Eu vou te ajudar. Se eu vou com a madeira e não me garanto, mano. Não sei se vai dar certo. O Misa já vai tentando aqui, vai se assegurar na Brava. Tô chegando no Death, hein? Tô chegando no Death. É pra você o Janderson. Já era, entenderam. É, já foi tomado aqui o Janderson pelo out. Ali. Olha só o Misa, mano. Misa mitou agora. Misa me deixou todo mundo indo naquela música lá, naquela música lá do meme do caixão, mano. Tô com você! Mito agora, venceu. Foi muito bem. Boa, Nessinha, vai desculpando. Nessinha tá atenta a tudo, mano. Nessinha é quase o apoio externo aqui da transmissão. E ela fica, atenção, cara. Perigo por ali! Não, mas tá eu certo. De cima, eu falei assim, esse mapa aqui, esse mapa que é difícil de acompanhar por cima, porque ele é fechado. É, exatamente.
De cima não dá pra acompanhar, eu acho, né, esse mano? Mapa difícil de jogar, de acompanhar. Mapa. Eu acho bacana esse mapa aqui, sabe? Eu acho bacana esse mapa somente no Conquista de Pilotão, mano. Eu acho ele bem agradável, assim. Não sei se é porque eu me dou bem nele, não sei. Geralmente é óbvio, né? O cara só vai gostar do mapa que ele se der bem, né? É. Eu não gosto desse mapa de jeito nenhum. Lembrar o pelotão inteiro, hein? Ó, a Nissinha comentou que... Deixa eu comer mais um pedaço de bolo aqui. Tá... Você vai ficar com o bucho cheio, mano. Vai... Você vai ficar igual eu, mano. Eu coloco a piriguete aqui no meu bucho, ó. Fica assistindo. A piriguete, mano? Deixa eu explicar, mano. Pera aí, a piriguete é isso aqui, ó. Essa... Pequenininha aqui, não sei se tem na sua cidade aí, ó. Eu não tô assistindo, mano. Que legal. Mas mostra aqui quando eu for assistir. A Nessinha sabe o que é que eu tô mostrando. É. Ela é como uma piriguete, né, velho? Piriguete é uma cervejinha pequenininha. Cara, tá uns 4 atacando. É, ela é menor que a. Que a long neck. Oh, o mestre comentou que o Al Sud é o melhor de conquista. Você é louco, o Al Sud é. Ontem eu e o Muruca passamos meia hora de uma bandeira a outra só conversando, foi Muruca. Nossa, o mestre passou uma vida no bolso. Ah, entendi. Ó, o Mendes. Opa, mais um. Nossa, o Misa tá impossível, mano. Levou. O Misa segurou. É, o Misa levou todo mundo ali. É, acho que o Misa começou a entrosar. É, companheiro Felipe Jaco. Mestre, Sartorias. Carlos, Pablo, Jefferson, Augusto. Pô, tem uma galera assistindo. Sim, sim. Nós temos aqui o Bruno, o Felipe, o Jackson, o Link, o mestre do BF, a Nessim e o Artorias. É. Ó, o Misa já levou. Deu bugada ali, hein, mano. Deu bugada o Mendes. Robinho levou o Misa. Levou. Robinho já mudou pra Mendes, né? Perigo ali! Vou descer ali e acompanhar o pessoal. Agora Alfa ali, o Janderson. Tá ali, tá com a mesma paciência que o Robinho. De um lado pro outro. Ghost ali também, dando um cover. É. E o Def lá na Brava também. Por isso que é bom. A Nessinha colocou um ponto importante aqui. No... Alguém caiu, hein? Quem? Caiu o Mendes? Mendes caiu. É, deu uma travada ali. Estão em 3, velho. É... Agora ali aquela. Assim, a gente perdeu o ciclo do mapa, né? Que o Mendes caiu. É. A gente tava. Tava com a menos. A Nessinha falou algo importante aqui, ô Bruno e Link. Em relação a galera tá assistindo aqui e analisando as estratégias dos times adversários, entendeu? Por isso que é importante você assistir aqui a transmissão, porque você vai ter uma noção maior de como é que o seu adversário vai jogar. Então é bem interessante o que ela disse mesmo. Exatamente. E só frisando o que ela disse aqui, é o litrinho, viu, Bruno, que eu tô tomando. Que vocês chamam de litrinho. Ah. Exato. Como então, é que você chamou o nome do seu letrinha? O meu aqui eu chamo de piriguete, mano. Piriguetezinho. Aqui na região é piriguete. Em São Paulo é garrafinha, velho. Garrafinha, né? É por causa de brina, garrafinha. Piriguete pra mim é outra coisa. Não, mas sabe que. Mano, aqui é porque Nordeste assim, gosta de frescura, velho. Entendeu? Nordeste gosta da bagunça, da putaria, entendeu? Não, frescura. Putaria, frescura, putaria, é, tá, é de putaria, é, exatamente. É coisa de viado, sabe, né? É o cara fresco, né, viado? É, se você chegar num local aqui e dizer assim, ô, me dê
8 litrinhos aí, o cara vai dizer: você é viado, mano? É pra ser fresco, é. Tu é fresco. Por que que tu não pede uma pereguete, que é melhor? E a mulher que chega pra comprar? Não, já pensou? A Nessinha comentou agora, ó. É, dizendo que os caras lá já falam pras mulheres: ô, vou ali tomar uma pereguete e volto já já. Fiquem alerta. É isso que eu já tava ligado, hein? Misa, ele passou ali. Vem ali! Fiquem alerta! E chegou a Charlie. Já. Tinha ali. Alguém tentando entrar, tem alguém tentando entrar no túnel, mas não tá conseguindo, não. Robinho. Vamos ver. Viram? Volt levou. Vai tentar, o Misa vai tentar se brotar. Robinho levou o def aqui, hein? Vamos ver. Levou os três. Nossa, mito. Mito. Ali, é perigoso. Ah, como eu não gosto de jogar contra o Misa, velho. Eu também não. Ele é chato demais, cara. Ele Nossa é... senhora. Você chega assim, você fala assim: oi, pau! Morreu. Ah. Tá fazendo de velho. Aí a Zeta tá segurando a Charlie sozinha. O Janssen já tá aqui com a... Nossa, o Janssen não segurou nem a não deu não. Pra ele, o Robinho... Mano, o Robinho tá muito a... não, pra frente, hein, mano? O Robinho já tá 12/10. Tanto mata quanto morre. Olha, o Misa mais matou, né? O Misa tá com 22/7, mano. Ali é perigoso. O Def é o que tá com 50/40, né? O Bolt tá dando uma sofrida, o Janderson mais sossegadão. O Def não, o mestre disse que vai pedir uma caixa de piriguete. Aí o cara vai falar: mano, você tem que pagar o quarto agora, né? A Nath acabou de mandar uma mensagem pra gente. Verdade. Fala, Nath. Beleza, Nath? Não, tem uma rota aí. Que perigo! Olha lá. Chegou aí. Cara, Nath, os caras não estão conseguindo chegar em alfa, hein? Os caras não estão conseguindo chegar tá em alfa. Tá difícil, mano, viu? O Ghost vai tentando aqui chegar aqui. Estamos perdendo o objetivo, Charlie. É, acabaram de levar o Death lá na Charlie, hein? É, pegou. Levou o Robinho, o Ghost, hein? Mano, essa carabina, eu tô achando ela... Eu vou testar ela hoje, hein? Hein, Bruno? Carabina M2. Qual carabina? Essa que o Ghost tá. Ela é interessante, velho. Boa, Diogo. Como eu falei, você tem que botar umas especializações boas pra ela não segurar... Não ficar com muito... Não, eu tenho que mexer na configuração. Tem que mexer. Ela já levou também o Mendes. O Ghost também tá jogando fino do fino, hein? Bom trabalho, objetivo Able, tomado. Cara, ele tá com a granada ali, mas foi meio erradona. É, jogou, bateu na parede lá em cima, bateu no teto. Já levou o Mendes. Nossa, mano, tá jogando o Ghost. Quem tá deitado ali? É, pegou! Olha lá. Nossa, mano. Tava rastelho, mano. O Robinho parecia uma serpente, mano, ali embaixo. Parecia ser bem no pessoal do meio. Nossa, mano. Chegar deitado assim não tá muito certo. Chegar rasteiro, né? É só coisa de filme mesmo. Aqui no jogo não funciona assim. Não. O mestre deu um feedback aqui dizendo que a M2 usa um tiro a mais que a 1907. Isso ajuda bastante, porque tem mais munição, né? Obviamente vai ter uma resposta maior na kill. Entendi. Aí conta muito a habilidade individual. Porque... Também, segurar esse recuo ter... doido dela aí que vai subindo pra lua, né? Pega lá quem tá em Charlie lá, em Bravo. Coisa tiro, né? Nem sempre resolve. Tá em Charlie. Tá em Bravo. É, tem só um lá na Bravo lá. O Alt. Só um cara na Alt. O Alt. Tranquilo, né? É, tá deitado lá. O Robinho tá aqui no modo cimento, ó.
É continuar do mesmo jeito, né? Agora é cimento, mano. O Felipe mandou arrumar a franja aqui. Mas a minha franja tá indo pra frente, aí. A minha franja. Vai, esse cara me invoca com meu cabelo. Atenção, estamos perdendo o vídeo. Tá, vou. Imagina, Morfeu, seu bigode é tipo daqueles samurais, né? Coisa. Exatamente, mano. Ó, o Gap ficou sem... Não é igual o seu, que é igual o do... Do... Como é o nome? Link? Bigode do... Bigode do... Fred Mercury. Fred Mercury, mano. Mercury. Exatamente, mano. Eu penso mais em Pablo Escobar, né, cara? É, mano. Tá mais pra Fred Mercury, Escobar, viu? Mano. Tá mais pra We Are The Champions, né? We Are The Champions. We Are The Champions. Você me tocou bem, velho. É, mano, eu costumava cantar, mano. Mesmo? Aí sim, igualzinho, cara. Igualzinho. E o tripode vai se manter ali, galera. Arrebentou ali. Mano, então, isso tá impossível, mano, hein? Eu tava perdido, né? Mas. Ó, o Mendes. Tá vivo o jogo, né? Vocês vão ter que desenrolar, hein, velho. Ele tava com 100. Bom trabalho. 140, você imagina que o jogo tá perdido, né? Só que não. Deve ter, já foi abatido pelo Kyler, né? O Mendes pegou a carabina também, hein? Pode prestar atenção aqui na Charlie que o Mendes já pegou a carabina. Pegou, ele não aguentou. Ele não aguentou, não. É. Sim, ele não aguentou. Já faz tempo que ele tá com a carabina, né? Boa, o Mendes já levou o Kyler. Sim! Que de merda pra você! Oxe, tá ensaiando pra entrar na brava, mas não tá. Não, o Dev pegou. Ele tá tentando, mas o cara que tava. Ali é perigoso! O Dev já foi levado aqui pelo Janderson. Janderson surpreendido aqui pelo. Pelo Mendes. Bem junto ali. É. Olha o Alt, já caramba, pegou. O Alt tá segurando muito bem, bravo, cara. É, agora o Mito. Cuidado! Misa jogou uma granada no teto, cara. Levou, queimou um pouco, levou. Mas levou. Tá empatando o jogo, hein, galera? Tá empatando sim. O jogo, hein? A diferença tá diminuindo. Nossa, atenção. Mano, o Misa já tá 25/3, hein? Ele é um tarado, velho. Meu Deus do céu. Será que vai chegar? Será que vai ter uma virada? É uma primeira partida quem levou foi o time do. Foi o time do Mendes. O Hunters. O Hunters, né? É. E agora o Red Shot. Os caras estão subindo pro triplo, hein? Vitória na mão, mas ali tá. Exatamente, se fechar o triplo aí. Opa! Opa! Gols, tá levaram dois aqui, hein? Fecharam a Charlie aqui, hein? Nossa, o Gols tá segurando muito. O Robinho tá indo pra Charlie já. O Hunters tá com esses 11 tickets já faz meia hora. Estão segurando legal, hein? Tá, agora que vai começar a cair. Mas diminuiu, de 30 diminuiu pra isso aí, mano. Tá muito ativo, hein, o time. Não, tava muito menos que 30 aí, velho. Tava uma diferença em torno de 140. Ó, o Misa levou o Alt e o Robin já. Ah, agora sim. Tá fazendo gol. A Nissinha comentou que tá bem competitiva a partida, realmente. Tá muito... Tá pau a pau. Sim, essa rodada aqui tá pau a pau. Tá um sofrimento, velho. O time do Red Shot é Foi a bagaceira ali na Brava agora. Foi. Já tão vazando. Já tão vazando. E se tomar a Charlie, mano, ainda tem esperança, viu? Não tem nada perdido aí, não. Não tem nada perdido, Link. Não, não tem nada ainda não. Nossa, o Felipe foi... Ele sente uma alfa. É, mano. Nossa senhora. Def, o Def vai tomando coxinha. Meu Deus, o Mendes levou ali pouco. Levou. Mas e o Misa também, é. Agora não pode, só tem o Ovo e o Ovinho agora. O Misa acabou com a brincadeira, skill, mano. É 2 skill, é do... Isso. Olha, mano, 3/2. Nossa, mano. Eu falei pra você que não tinha nada perdido. Venceu. 1-2. Eu falei, Link, que dava ainda, Link. Eu falei. Perdeu. Meu Deus do
certo. Perderam. Eu queria ver a cara do Def nessas horas, mano. Eu falei pra você, Link, ainda dava certo. Falei. Tava crescendo o cabelo. Tava 11/2, eu disse. Tá que nem aquela minha partida. Exatamente. Tá que nem aquela minha partida. Parabéns aí, mano. Ah, na sua partida, a gente tava. O Link já passou do infarto, né? E agora, como foi com a partida agora? Eu assisti, pô. Fortes. Agora vamos ver, agora vai ser Provença. É, e essas duas partidas agora ficou quanto aí? Só me atualiza aí, por favor. 2-0. 2-0 pro time Hunters. Hunters. Mano, deixou de escapar aquela aí, partida... tava na mão, né, mano? Essa partida tava na mão do. Exatamente. Do Headshot. Time do Headshot. Mas, cara, foi uma. Hunters buscou demais. Nossa, mano. Esse foi o comentário da Nath também. Agregando aí, né? A Nath sempre somando com a gente. Vou deixar os comentários com vocês aí. Vou buscar mais uma periquete ali e já volto. Será que é. Será? Você tá assistindo, né? Mas esse que virada, hein, cara? Que virada. Que virada, não. Que jogo, que jogo. O problema criança, é que assim, seu pai te pega, te vira pra te dar umas cintadas na bunda, você fala assim, não, pai, pelo amor de Deus. Aí eles foram pela força, assim. Foi o que fizeram com o tiro headshot. Foi, cara. Cara, eles tinham a partida na mão, cara, mas realmente o time do Mendes aí acabou se posicionando bem, deixando os caras que conseguiram segurar muito bem as bandeiras, cara, e conseguiram fechar o triple cap algumas vezes aí, foi onde reduziu muito a vantagem que eles tinham. Se tivesse nessa diferença de 100/30, que nem os caras estavam, já tinha... Ah, putz, perdemos. Os caras não desistiram, né? Sim, os caras não desistiram, exatamente. Perseverança, né? Bom, já que não tá bebendo, eu vou comer também e beber. Ah, eu não tô comendo mais nada. Nossa, mano, essa aqui tá branca, Link. Nossa. Se fosse um suco, o Link ia gostar. É, se fosse um suco. Nossa, um suco eu ia adorar, hein? Sucozinho. Um suco de maracujá, sabe? Um sucozinho de maracujá, sabe? Nossa, que maravilha. Uma pena que não tem maracujá. O Robinho. Ele sinalizou lá de novo, cara. Não tem maracujá. O Robinho já chegou aqui e arrebentou, hein, mano? Vai dar na brava aqui, tomando tudo. Chegando. Primeiro inimigo eliminado. Estratégia... Agora inverteu. O tio já tá de olho, hein, aqui, ó. Vai, já tá um double cap, já. Headshot de vermelho. O Walt levou miserável. A Nessinha disse que o Bruno tá parecendo o Fred Mercury mesmo, mano. Viu só a gente. Risada. Tá vendo a triple cap? Eita. Kayazinha já pegou forte já. Vamos já levar o Mendes. Caramba, cara, o cara jogou a granada. Você é louco. Fala, Alencar, beleza, Alencar? Obrigado pela presença. O Alencar tá com a gente aí no Mixer, Link. Caramba, rapaz, o Ghost tirou tanto na cabeça do Mendes. Ele não matou o Mendes, não, acho. Não sei quem que é. É, o Ghost tá usando. Tá usando a some. Objetivo Charlie, é nosso. A diferença já tá de 30 ticket, ô Morpheus. É, tô vendo. A diferença já tá caindo, hein? Seit vorsichtig! Exatamente. O time do Death não tá se encontrando bem aqui. Acho que. Sei lá, mano. Tá faltando um pouco de organização. Eles estão muito. Eu não sei se foi por conta da entrada do Misa, que não houve um tipo de comunicação, assim, pelo menos do grupo, pra ter uma estratégia, às vezes, né? Muito tempo deles marcarem, né? É. Sim. Até porque o Misa entrou hoje, né? Exatamente. Mas se você perceber bem, o Misa tá muito jogando aleatório. Ele tá jogando bem, só que ele tá jogando aleatório. Sim. Ele não tá jogando assim, basicamente não. Sim. Pegou o ritmo, assim, eu acho que entrou agora, não tá no ritmo do grupo do... Ah, mas esse... Sim, mas esse é o jogo do Misa mesmo. Ele joga dessa forma.
Ele joga solto. Ele joga solto sempre. E essa é o que eu vejo que é uma vantagem dele, mas... É, pra o time não é interessante, né? É, pra um time tão pequeno assim é complicado, né? Olha o suporte da Spotana, isso que é duro, cara. Suporte é foda. O Def tá de médico, hein? É difícil ver o Def jogando de médico, mano. Geralmente ele joga de STG, né, mano? Exato. O Janderson vai tomar uma coxinha na Charlie aqui. É isso aí, Alencar. Alencar disse que o último... último round foi de tirar o fôlego, hein? Foi, foi mesmo. E a movimentação do Musa? O Messi chamou o Musa de Musa. A movimentação dele foi boa demais, né? Sim, ele é. Mas é boa mesmo. Esse movimento é muito exatamente bem. Exatamente. Inclusive agora ele levou dois aqui na Brava aqui. Atenção! Objetivo Charlie foi perdido. Acompanhar o Def, acompanhar o Def, vamos ver o que o Def vai aprontar. Tá tentando jogar de ZK? É ZK, né? Se não me engano, é ZK, né? O Def? Isso. Eu acho que é LS, não, né? Type 100, né? É, Type 100, Type 100. É, tem um 100zinho é, aqui e o nome... Ó, a briga ali... A briga ali, ó, na Alfa, Robinho e Misa ou Def. Vamos ver quem que vai levar melhor. Def, então... Misa já tomou do Robinho. O Def entrou pela bandeira, passou pela fumaça, ninguém viu. E ele voltou pra fumaça. Tá, agora pegou todo mundo aqui de frente, agora o Def. Tomou do Robinho. É. A Nessinha tá perguntando. O Def não tá conseguindo. A Nessinha perguntou, pra esse tipo de competição, a opinião da gente aqui que tá narrando, qual é o mapa mais legal? Pra mim, não é nem mais legal, mas o mapa que eu mais me identifico, eu acho que é Lofoten. Pra você, Link. Bom saber. Bom saber. Lofoten. Não, Lofoten. Saber que você se dá bem, Lofoten. Não, é o que eu mais me identifico. Eu acho bonito a imagem, entendeu? Falta você falar, caramba. Você e o Muruka. Estamos perdendo o objetivo. Cara, o Def sugou 183, ele. 183. Deus me guie. Assim, não vou abrir minha estratégia. Mas eu não tô me entregando, mano. Eu só disse que eu acho bonito o mapa, entendeu? Eu acho o mapa legal. Devastação, cara. Não sei se foi porque foi um dos melhores kills que eu já fiz lá. Fiz um convite pelotão com 4 pessoas. Mas naquele mapa eu me saí muito bem. Mas esse também foi o único, né? Que você saiu até agora, né? O combinado também que foi o único que você jogou bem. Foi o único. Também foi só joguei dois, né? É. Então quase não deu pra falar, né? Mas. Esse mapa que eu acho bem bacana também. Eu acho que não deveria nem ter sido o mapa. Acho que deveria ter sido escolhido mesmo a arma. No caso é outra pergunta, né? É. Aquela sua arma ali, mano, pelo amor de Deus, tava roubada demais. Ou era cerveja ou era Nessinha ali fazendo massagem em ti. Não é possível. Cara, e sinceramente, cara, eu mato essa arma e eu não consigo matar ninguém, mano. Eu também, eu mano. Não mato eu ninguém acho... rapariga, eu acho ela uma porcaria aquela arma que o Muro que usou, mano. Não, você usou outra lá. Sim? Essa, A Map 32? Tá com a Type C mesmo. Duas, Type 100 e a Map 38. Só que a Type 100 realmente ela tá com uma mira mais afiada. Objetivo Charlie é nosso. Mas cara, não mata, velho. Eu atiro nos caras do mapa. Sei lá, mano. Não sei se é na internet. Tem um bagulho que eu comento que é o que, cara? Quando você joga muito sniper, você mira muito. Você acaba que vai puxando ali, entendeu? Uma cadência boa, acertando ali perto da cabeça. Não, mas eu acho que o Muruka naquele dia, mano, ele tava com. Virado um Super Saiyajin, mano. Ele tava com o Ki elevado ali. Tava. Ele tava. Cara, aquele jogo eu acho que eu não tava entendendo a magnitude do campeonato. Para de se mexer, velho. Os caras entraram na bandeira e ele já começou a se mexer, se entregar, cara. Ó, o cara já ouviu, ó. Sorte dele! Sim, o cara sabia que ele tava ali. Ele teve sorte porque o menino deu respawn nele ali, viu? Você viu? Mas ele não parou de se mexer, cara. Olha lá. É assim, Fesordat.
Ah, dá pra reviver, mano. Vacilou. Bora, vacilou. Isso aí que é o problema, não escutar, viu? Nossa, pegou o Mendes. Essa eu peguei, hein? Respeitou, só respeitou. Só pra atualizar vocês aí, como eu falei que a minha esposa é maravilhosa, né, cara? Ela acabou de fazer um suco de limão aqui pra mim. Ó! Oh. E pensa... sim, mano, hein? Fez um agradozinho e já ganhou um suco, mano, aí. No meu copinho de caveira, hein? Boa, porra. Boa. Essa, né, galera, vai ser uma ótima mulher. A mãe nem fora. Não. Tô no meio das crianças aí de casa. Vou citar, hein? Eu já ia perguntar pra Nessinha traduzir aqui, mano. Que eu... Olha o Def ali, ó. Vou citar. Olha o Def, tá mito, hein? Def tá onde? Não vai ficar onde você acabou de matar o cara. É, deixa a porta sair daí. Ah, acabou. O Robinho chegou. O Robinho conseguiu ver ele além, né? Né, Link? Sim. Ele conseguiu ver além, né? Ah, mas ele tava bem exposto ali, né? O Def tava bem exposto. O Robinho tava só a cabecinha. Mas claro, né? O Robinho tem um pescoço maior do que todo mundo, mano. Nossa, o Alt levou ali o Janderson no cantinho. STG, essa arma é uma desgraça. Nossa, tá muito disputado, mano. Apesar do placar tá um pouco elevado ali pro time do Mendes, mas pode ver que o Miz ali já tá costurando tudo ali, mano. O Miza já tá 10/9, hein? 10/9, enquanto do outro lado o Kaia tá 13/4. Só ruxando em Charlie, né? O Ghost ali segurando a cara. Que estratégia bacana, mano. Demais. Ah! Nossa, deu uma pinada. Deu uma pinada, mano. E ele tava num local privilegiado ali, hein? É, sentou a madeira ali no Caio. O cara deu um triplo carpado ali, escapou de tudo e matou ele. Véio. Exatamente. E o cara ficou sentado na Charlie, hein, mano? Só eu acho que. Olha o cara. Olha o fazendo T-Bag nervoso ali agora. No ult. Tem que acompanhar mais o Miz aí pra ver se estiver. O Miz tá aqui. Cara, como você tá conseguindo arrotar com suco de limão? Que isso, mas que tipo de limão você tá arrotando? Quem tava arrotando era a Nath, cara. Não era não. Foi a Nath, pô. Você tá confundindo, pô. Não. Foi um arroto pequenininho, entendeu? A Nath era uma rota. Tá pilo, mano. Tá, Nath aí, ó. Ô, a Nessinha, ouvi daqui o grito dela, mano. Nessinha ainda não foi um dos bons. Ótimo, Def. Fizeram um triple, cara. Só estão perdendo o alfa agora, mas... Mas já deu uma reduzida, Link, viu? Já tá caindo os tickets. Olha lá, o Def tá perdendo bravo também, ó. Quem tá ali, ó, o Mendes, tá saindo. Ah, e tomou. O Def levou um, né? O Def levou um e o Mendes levou o Mendes que tá pra fora. Eu vou cuidar de você. Tá revivendo, ó. Nossa, mano, que vacilo do Def, mano. Mano, o Def tava com... Ah, mano. Passou na vida. Esse é o problema da 3x, você viu? O problema da 3x, Muruca? Ele foi confiante. Sim, a 3x, ela fica muito longe, né? Isso, ficou confiante e pegou uma facada. Boa, nossa. Boa. Ah, é? Então é assim? Bom, o Chia levou Mendes. Eu vou me preparar pra... Respire! Eu vou te ajudar! Volto pra vocês dois. Oh! É, antes por cima, que é por baixo aí nesse... Peguei alerta! Antes pra fora do que pra dentro.
Acabei de ver aqui que a Microsoft mandou um dinheiro pra nós, Link. Olha. Aí sim, mano. Já reparte, velho. É, mano, vou repartir com o clã todinho. Cada um vai ficar com 5 centavos. Tá bom, velho. Alguma coisa. Melhor que nada. Ó, o Robin dando aquela campeonadinha no telhadinho. Ó, o Caio, mano. Tá impossível cair, mano. Eita! O Caio voa igual um passarinho verde. Tá impossível se matar sozinho. Ele tá matando tanto que se matou. Tá morto, velho. Tá morto. Posso matar todos os meus inimigos. Cai pau. Eu preciso matar mais alguém. O mestre falou que o Caio caiu fedendo, mano. Nossa, mano. Objetivo Charlie foi perdido. Ai, ai, mano. Ô, Caio. E o Caio tá com um best kill, mano. Tá 17/18. Nossa, condição, mano. Pode falar pra Beto aí, que é melhor. Eu gostava de falar, ó. Ah, TF não, Def. Isso, garoto. Ó, o Miser tá segurando a chave. Recarrega e sai daí, meu irmão. Recarrega e sai daí. O meu Rotomaster, ele só sai entre os... na próxima. Eu acho que essa porra aí nem suco de limão não, viu, Link? Vai se fuder, mano. Ah, eu comi muita fada. Tá tomando é coca, caralho. Muita fada. Não tomo coca não, mano. Nossa, o cara perdeu a Roto. Ah, tá assistindo isso, velho. Cai pra sua faca, Anderson. Tipo assim, o cara fala assim, ô, amor, como assistir o jogo? É mó legal, a galera tá legal, tá não sei o quê. A galera da Rota é legal. Oferecimentos, Nats. Isso que era o Nats e STPR, né? Oferecimentos. Verdade, né? Eu tô falando STPR. É, Nats e STPR, oferecimentos. Ó, Robin no telhadinho. Lembrou. Nossa, mano, você é coca, né? Não é possível, Link. Não tem tanto gás nesse porra de limão, mano. Robin levou 3, cara. Levou 3, né? Vamos lá. Eu topo o desafio. Que merda. É, não pegou não, Kai. É, tentou. O Def já foi abatido de novo, assim. Apenas 5 tickets contra 75, 4. Boa. É o. Um pouco de munição, tá destruindo mesmo, hein? 20/8. Nossa, matou mais um. Pô, cara, vai devagar, velho. Assim dói. 21/8, Caia. E o. O que mais morreu aí foi o... Def 14. O Miso, Def e o Mês. É, o Caio ficou 21/8. Todos 14. O freguês foi o Def e o... Então, mais uma vez aí, galera, eu vou deixar nos comentários com o Link e Muruca Bruno, os dois caras líderes da live. Vai lá. Vou deixar pro Bruno. É, vai lá, Bruno. Manda ver. Os outros jogadores. Assim, mas quem que tá jogando além do Kaia, do Mizzy e do Def? E do Robinho? Tem outros jogadores. Tem outros jogadores. Mas precisa esperar voltar pra gente ver, né? Cadê? Tem a lista aqui, velho. Sempre tem a lista aqui dos times. Headshot é. Não é mais o Lucas, agora é o Misa, né? Def, o Janderson. Isso. O Janderson tá jogando. O Ghost tá matando pra caramba aqui. Com o Ghost tá jogando muito bem. Com a. Aquela 22, com a Arabina. Qual o nome daquela arma que tá matando pra caramba? Tá... M22, né? Jesus, mano. Isso é a gravação, é, mano? Tá botando. Caraca, você...
com problema gastrointestinal gravíssimo. Se é aquela velha confusão entre não sai por baixo, mas por cima. Pode tudo. Pai, é por baixo, tipo tá, também azedo. Bem, isso foi muito comentado. Kaia, o Walt também sempre jogou muito bem. E o Robinho, pescoço. É, o mais noob ali do time do Mendes ali é o Robinho, né? Que tá matando bem, velho. Ele tá camperando bem, tá conseguindo segurar bem a bandeira. Isso aí acho tá... que o mais novo aqui, pelo que eu acredito, é o Janderson, né? Sim. Claro. Aqui a gente tem menos... Contrato. Ele tá... Boa, aí, ó. É isso que eu gosto de ver. Muita saúde. Tô acompanhando o Kaia no Alfa aqui já. E o Miz já tá indo pra Brava, hein? Foi o cara consegue falar o alfabeto rotando, mano. Pra lá. Bom trabalho. Estragar. Eu gostava de falar o Stars, cara. Stars era massa. Aí Stars. Por coincidência, o Robinho, mano. O Morpheus convidou alguns amigos dele pra assistir a live. É, exato. A mãe foi nos assistindo isso hoje. Agora tomamos o objetivo. Ó o Misa dando o T-Bag. Nossa, o que é isso, Misa? Olha lá. Misa fez igual eu, atirou aqui igual um louco, mano. Ele matou dois, cara, o cara matou. Naquela live que você disse que eu tava gastando bala, deu foi um lag, viu? Viu, Link? Eu não fiquei atirando daquele jeito, não. Poxa. O Ghost matou novamente o Kaia. O chat tá meio mudo mesmo, o chat, hein, mano. A gente perdeu uns seguidores tá aí, mano. Acho que a galera não tá assistindo, hein, mano. Tem que botar essa galera pra assistir, hein, Nick. Tem. Cadê, velho? Tô vendo aqui só você, o mestre e a Nessinha aí online, mano. Então, cara. A gente tem uma parte de gente aí, mano. 60 e poucas pessoas aí. Era pra ter no mínimo 10. Vixe, Maria, até o Link saiu. O Bruno saiu. Atenção, o objetivo Able foi perdido. O Bruno sair já é normal, né, Link? Não, o Bruno sair na realidade é normal. Tô até com medo de cair a live agora, mano. Exatamente. Verifica pra mim se tá boa aí na Twitch, na Mix, por favor. Ih, caralho, velho, quase chorei de... Ai, caceta, velho. Atenção, o objetivo B. A mesa tem um T-Bag agora do cara. Ainda bem que eu não mostrei. Alerta, perdemos o objetivo Able. Boa. Ah, massa, o mestre aqui falou que roja lá. A mesa já levou dois já. É, mestre, tá rolando. Tá rolando bacana porque eu coloquei o nome do Muruca na simpatia hoje, mano, pra dar certo aqui. Cara, o cara é muito... Olha isso, mano. Você viu, Link? O Misa pegou o cara, é mó sano, mano. Ah, ele acertou muito o pé do cara aqui. É. Atirou muito no pé do cara. Do Ult, né? Vixe Maria. Essa foi... O Bruno disse que vai ficar feliz com esse comentário. Nessinha, só pra entender, o Bruno caiu, viu? Bruno não tá aqui com a gente, não. Ah, tem que mandar convite, Nick. Manda convite pro Bruno. É, eu mandei lá. Não ia mandar, não, mas eu mandei. Pronto, agora voltou.
Boa, cara. Ó, o Caio levou o Ghost aqui na brava, hein? Eu já até fiquei com medo, Bruno. Eu pedi pro Nick já dar uma olhada no mix e na Twitch pra ver se não tinha caído. Você às vezes leva junto com você, né? Eu coloquei o meu munição aqui em cima de uma bandeja de sal grosso, joguei uma ruda. Acho que hoje funciona. Boa. Nossa. O Nessinha tá querendo botar o nome do ID Muruca. Nessa Muruca. Nessa Muruca. Nossa, mano. O problema da 3x é só isso aí, Caia, viu? Caia levou aqui do Misa. Não adianta mirar. Cara, cadê o resto do tipo do death, bicho? Ah, reviveu aqui o cara. Os caras não estão conseguindo sair da base. Tem alguém lá na base deles segurando. Atenção, estamos perdendo o objetivo Able. Best kill aqui é Mendes, viu? 9/1 contra o... Não. Exatamente, Mendes 9/1 e o Misa tá 9/5. Boa, o Def agora pegou o Robinho. Coloca 0/1 Muruco, o mestre falou. Não, mestre, assim também não, pô. Deixa ela até aqui. Nossa, mano, o Caia levou o gosto, mano. Foi absurdo isso aqui, mano. Ah, os caras jogam muito, cara. Foi bonito, hein, mano. Ainda bem que eu peguei aqui, ao vivo. Brilhantemente. E a cores? Brilhantemente, aqui do jeito que eu tô. Não conseguindo nem me mexer. O Fabinho tentou mudar pra F aqui, mas já foi abatido pelo Misa, já. Ó, o Joe PVP também tá com a gente aí. O Jackson também já deu entrada de novo aí com a gente. Obrigado pela presença de todo mundo. Quem não segue o canal, já mete o dedo no Muruca, hein, mano. É, vai. Mete o dedo no Muruca, pode meter. Ele não liga, não. É, Messi. Nossa, mano, olha isso. Olha o Beth, olha o Beth. Ela liga sim, mano. Ela falou que liga, Link. Já amanheceu o Fede. Quero continuar casado. É, ela corre um risco. Não, mas é meter o dedo no canal, entendeu? Pra seguir, né? No canal. Isso, exatamente. É no botão, né? Eu acho que ela confundiu aí. Fala pra ela que é só no canal, o Bruno. É canal, canal, é canal. Canal, não sei, mano. Mete o dedo é no canal, não, anal. Seguidor aí, mano. Nossa, mano, o Nessinho foi foda com ele. Ele levou todo mundo, cara. Nessinho pensou que era no mundo. Anal, mano. É no canal, canal, canal. Com C, com C. O inimigo está tomando um objetivo aí. Ô, louco, mano. Nossa, mano, essa aqui vai ter view, hein? Pode botar no YouTube, viu, Link? Achei que era o anal. Nessinho foi profunda, literalmente foi profunda, Nessinho. Foi. O mestre vai com cuidado. O mestre, não, o mestre é o mestre, mano. Tudo que ele entra, ele é o mestre de tudo, né? Oh, o Misa levou bonito o Robinho aqui na Bravo, mano. Levou o Robinho. Você viu? Deu uma bombadinha ali perto dele. Mano, agora moscou o Robinho, mano. Moscou. Como que faz isso, velho? Aí ele pulou uma parede de areia ali, saco de areia, e deu um headshot com o cara que tá atrás dando uma caixa ali. É o ping, né? É o ping. Se jogar pra sentar, que é o ping. É o ping. O ping faz sentido. É o ping. Faz. O ping, quanto menos... Nossa, mano, o Alt tá com um ping de 157, mano. Tá tipo então, ping gringo, né? De ping, todo mundo vai lá, aperta, né? Vai pra ver. É ping, tá? Não, pinto, tá, gente? É ping. É ping. Tá bom, né? O pessoal tá entendendo. É ping. Você tá interpretando, entendendo as coisas meio errado aí. Depravado. Ah, tem que explicar, né? Porque você tava entendendo anal. A gente tá falando de canal, você tava entendendo anal, então tem que explicar direitinho. Os caras querendo colocar o dedo
colocar o dedo e tal. Confuso. O mestre disse que o Walt tá com a net dele. A net do mestre tava hoje bugada mesmo, mano. Eu tava assistindo hoje de manhã. Acho que foi de manhã ou foi de tarde, mestre? Eu nem sei que dia foi, mano. Eu não sei nem que dia é hoje, mano. Atenção, estamos perdendo o objetivo B. Foi o que eu falei, já é uma sexta-feira, mas com uma cara de quinta, domingo, segunda. Cara, o Def. Nossa, cara, só revivendo aqui, ó. Embaixo de você, Def, embaixo de você, mano. Aí, garoto. Mais um. Perdemos o controle do objetivo B. Cara, tem alguém ali perto do Def, ele não mata o cara, velho. Acabou pra mim! Ajuda! O Janderson. Boa, Janderson. Opa! Aí sim, hein? Olha, levou o Kaia, levou. Se empolgou. Levou outro Kaia. O Janderson levou dois, hein, mano? Levou o ult. Levou dois. Levou o Kaia. Janderson. Segura tá muito com a Thompson, bem, né? Eu tava. Tá com a Thompson. Epa! Será que vai vir mais alguém? Vamos aqui acompanhar o Ghost. O Miser já ficou batendo pelo menos. O Messinha também não sabe nem que dia é hoje, achava que era quinta. E foi mesmo. Falou assim, não, a gente tem que colocar o lixo pra fora, mas hoje é sexta. Ah, é mesmo, tem essa parada do lixo, né, mano? Como é que você me diz que ela fala isso de você ou... Eu só sei o dia certo da semana quando é o dia do lixo. O homem é que faz o trabalho de casa muito bem. Sempre. Aí sim, mano. Sempre. Lavar louça não, pra isso. Tu ver. Se tu joga. Essa porta aí, acho que tá chovendo, velho. Isso, muito bom. Boa. Fechou total aí. Fechou total. Fiquem vivos! Vamos ter ajuda! Deixa eu pegar mais um gole de suco aqui. Eu sei. Tem o suco com gás aí, viu? Tá tomando é fresh, é? Aquele fresh? Não. O suco tem mais gás que minha cerveja. Rapaz. Nossa, mano, o Janssen tá perigoso, mano, hein? Robin foi fácil com o cu, hein? Boa, Joe! Valeu, Joe! Joe PVP Fallen. Ó, o Joe tá aí, hein? Mas um seguidor aí com a gente. É, Joe Trundro. Ele era o Joe Stuka. É, Joe Stuka. Ele era o Joe Stuka também na Dante. Joe Rambo? Não, esse é Joe. Joe tá rodado. É Joe. Ele tava conosco na casa. Vem ali! Valeu pelo fórum, garoto. Atenção, estamos perdendo o objetivo. Ele foi. Ele era um dos líderes do clã, na realidade. Um dos precursores. Isso. De qual? Era eu, ele, o Rafa STPR e o. E o Misa. Eram nós quatro os líderes do clã. É, o Misa, tipo, largou o rojão. Segura a tocha. Segura a tocha. Acabou ficando. É, o Misa largou a tocha e mandou. Só eu da mandou o pepino pros outros, né? Verdade, a Nessinha falou que os times estão pau a pau. Não estão tanto assim não, viu, Nessinha? Tá 15/95 aqui de ticket. É, agora nesse momento realmente não tá ficando muito briga de traveco, não. Interessante, viu, mano? Essa virada do time do Mendes, viu? Sim. Ah, Nessinha falou no geral. É, tá disputadíssimo. Ah, sim. Mais ou menos. Mais ou menos. O Muruca já foi logo. Já sabia, nossa. Já, né? Seriedade, né? Mais ou menos. Pode ser bom, pode ser. Mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. O time do meio tá conseguindo tomar bravo lá não, hein? O Muruca hoje que tá com o bigode do... pesado. Bigode do... Cara, como é o nome do bigode lá, Nessinho? Esqueci
esqueci o nome do rapaz, né? Pablo Escobar, velho. Pablo Escobar. Não. Pablo Escobar. Pablo Escobar. Fred Mercury, cara. Fred Mercury. Fred Mercury. Fred Mercury, exatamente, mano. Muro que tá com aquele bigode do. Let's stop it! Let's stop it! Oh, hey, hey! Let's stop it! Let's stop it! Na verdade, ele tá com o bigode do Fred Mercury prateado. É, mano. Vai subir! Ô, Toninho! Toninho vai. É! Você não vai! Você não vai! Que troço, não é? Ninguém mais encheu do. Ô, louco, mano. Os caras são. Hoje foi a redenção do Bruno, viu, galera? Queria explicar que a live não caiu, o mix, nem o Twitch, tá tudo ok. É, eu queria colocar o Muruca justamente pra que quebrasse esse elo negativo que ele tava, né, mano? Isso foi o grande tabu. Eu fui o. Espendaria. O bote expiatório. Exatamente. O Caia tá adivinhando onde tá a galera, velho. É, mas eu acho que ele tá assistindo a live, hein, mano. É o único que tá assistindo a live. O Caia joga muito bem, velho. Joga. E é chato, viu, mano? Ele é aquele cara quando que enfrento que ele, eu. Tá, seu time é chato quando tá contra. Eu confesso pra você que quando eu enfrento o Caia e ele me mata várias vezes, eu xingo ele, mano. Mas tipo assim, ocultamente, entendeu? Eu respeito. Ah, não, eu já falo, velho. É. Se ele tá no grupo, eu já falo assim. Fila da. Vai tomar no teu. Fila da puxa, vai tomar na puxa que te partiu, né? Alerta, estamos perdendo. Ah, já... Eu não consigo segurar. Que fé, Alexandre? Soldados, perdemos o objetivo Able. Ó, oh, levou o DF, mano. Robinho, pescoço de soninho. Eu tô sentindo falta de bag, assim, Robinho, DF, assim. DF, que geralmente puxam. Acho que eles sentiram mais aí também. Nossa, mano, a Nessinha falou que vocês são duas crianças felizes vivendo juntos e mais quatro cachorros. Quase que empatou comigo, é, mano. Eu só tenho três. Quando o pessoal pega e fala assim, ah, vocês não vão arranjar filho, eu falo assim, não, ainda só que cachorro o quê, né? Do meu videogame. Soldados. Ah, mas cachorro não é cachorro, né? Cachorro? Tá lá de boa. Que cara. Cachorro o quê, mano? Eu sou cachorro, não. É a ciência. Dá um jeito. É, mano. Aqui também é três cachorros. Conversei com o Muruca ontem, né? Não, Muruca? Tiaguinho é foda, mano. Tiaguinho mija na minha frente pra chamar atenção. Deve, agora levou o Robinho. Atenção, o objetivo Charlie foi perdido. Olha o triple cap do pessoal. Triple cap, hein? O headshot. Olha, tão chegando ali. Triple cap, hein? Vai baixar, aqui. Vai baixar muito o link. Pode prestar atenção, ó. É, vamos ver. Agora ninguém pode morrer, né? É, ninguém pode morrer, ninguém também pode reviver. Sim. Mas vai demorar um pouquinho, ó. Não, pode. Não tô brincando, eu tô brincando. É, não pode dar respawn, né? É. Ó, tá baixando. É, 34. Será? O time do Mendes acho que vai descer bravo, cara. É. Vai descer bravo, eles vão passar bravo lá embaixo, lá. Ah, mano, eles não acredito. Aqui em cima, lá. É, mas tem gente aqui, o Mendes já pega na bravo aqui já. Não tem ninguém na bravo, não tem ninguém. Demorou pra... É, é. O DF caiu, agora... Demorou pra vir pra Bravo. O cara tá subindo ali. Vai pegar o Janderson também. É. Pegou também. Mas já deu uma baixada legal, Link. Agora o Mika e o Kaia. A trocação que eu queria ver. É. Sim, o Beco tem que segurar. Olha lá. O Kaia já, o Kaia já tá miado, hein? Levou. Misa bateu. O Ghost, né? Misa tem que reviver. Conseguiu. Nossa, salvar, cara. E tá com os tickets de dois ainda, hein? Só lembrando. Agora o Death tem que viver o Janders. E? Equipe. Salvou. Equipe do Mendes do Hunters. Equipe do Hunters tá caindo ainda os tickets, viu? Mas vamos lá na Charlie agora. Ih, o Misa, cadê o. Nossa, mano. Foi lá.
E o ticket tá continuando. Ah, perdeu um ticket agora, perdeu dois. Já era. Agora já era o time do Death. Nossa senhora. É isso aí, galera. Que final. Boa. Tem mais um mapinha aí, gente. Mais um mapinha aí. Vou deixar nos comentários aí com você, com o Link e Bruno. Eu vou dar uma volta e volto já. Vai mijar. Ele vai mijar ou vai buscar uma garrafinha dele lá? É, ah, é, como é que é o nome? Piriguete. Piriguetinha. Ai, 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 cara. Hoje eu não tô nada transmissor, cara. Não tô transmitindo nada. Não tô falando nada útil, cara. Eu tô só rotando, cara. Tô inútil. Pô, eu falei pro qual é o nome dele aqui mesmo? Morpheus? Cara. Eu falei pra ele, mano, saiu 6 horas da manhã, fui dormir umas 11 horas da manhã, acordei 4 horas da tarde, tá uma loucura, velho. Então, troca tudo, tá, né? É, cara. Aí eu comprei um remédio, vou tomar um remédio. Agora que terminar a transmissão, vou tomar um comprimidinho ali, ó. Ainda bem que nem um bebê, velho. Pegar, sair à noite assim, sabe? Voando pelas estrelas, assim, ó. Tô super transmissivo também hoje. A galera que tá assistindo deve estar assim, mano, que porra é essa, velho? O que tá acontecendo hoje? Eu sei que hoje é sexta-feira, galera. Hoje é um dia mais tranquilo. Todo mundo aí tranquilo. Eu e o Morpheus tomando uma cervejinha. O Link tomando um suquinho. Pá. Ficando bêbado. Ah, sempre, né, velho? Não posso perder a oportunidade, hein, cara. Ainda mais um sucão de limão ainda. Deixa você muito ácido. Daqui a pouco eu já vou pro banheiro, já com aquela diarreia nervosa. Já tá saindo um monte por cima aí, velho. Ah, rapaz, o bagulho tá louco. A barriga já tá formigando já. Quando começa assim. Ô, faz o Morpheus. Para que ele voltar. Falei. Ah, não sei, mano. Pronto, galera, tô de volta aqui. Ah, droga. Não deu tempo, velho. Thiaguinho tá aqui querendo aparecer na live. Quer aparecer, pai? Bora. Bota o Thiaguinho aí. Thiaguinho aqui, ó. Filho de rapariga. Se aquieta, filho do Ed. Ó, olha ali pra coloca câmera, ele na piada. Coloca ele na... Tá aqui, ó. Thiaguinho lambendo mais do que a peste, sentindo a catinga de cerveja. Nossa, velho. O Morpheus já tá beijando o cachorro. Não, porra, é ele que lambe, porra. Ele sente o cheiro, pô, da cachaça. Ele quietinha, velho. Daqui a pouco tá virando um filme pornô de zoofilia esse bagulho. Cala a boca, mano. Você quer meu filho, caralho. Vai-te embora, Thiago. Vai-te embora. Vai-te embora. Tira o doguinho, velho. Tira o doguinho. Esses caras são foda, mano. Meu Deus, velho. Olha, o pior é que ele quer brincar, mano. Vai pra lá, arrombado. Vai pra lá, vai. Vai encher o saco da sua mãe, vai. O Jackson, o mestre avança. Muita paciência. Hoje eu... tá ruxando alto. A Nessim esperando uma criança humana. A criança. A criança. O Thiaguinho, tá, né? Thiaguinho, né? Só catou o cachorro. Thiaguinho é foda, mano. Ah lá, o mestre gostou do Thiaguinho também. Ó, onde bonitinho. Que bonitinho, mestre. Estamos perdendo mestre. Saudades do mestre. Mano, o cara quer brincar mesmo aqui, Link. Pelo amor de Deus, é atrapalhar a live. Pior que é eu foda, mano. Quando abre a porta do quarto, o cachorro fica louco, mano. Fica parecendo que. Abateram Mendes. Vamos ver agora, mano. Ó, o Wolf bateu o Watch. Dá uma off. A galera tretando na brava ali. O Robinho tá na camperagem em cima do telhado. Fez um T-Bag ali no Misa. Pulou, fotem. Estamos perdendo território nessa batalha. O Caio Richard, ele tá cuidando. Levou o Janderson ali. Esse mapa, ao mesmo tempo que é brabo, ela é fechada, ela é aberta. Né? Sim, esse mapa é muito bom, cara. Eu gosto muito desse mapa, mano. A alfa dele ali também, tem a parte de cima que é aberta, a parte de baixo que é fechada, dá pra camperar pra caramba ali embaixo.
Esse mapa é super bonito, né, Link? Sim. Cri, cri. Não deu pra pesquisar, não, é muito rápido. Ele foi tirar do Havoi, pô. Do Havoi, que é aquele é o modo de jogo de. Battle Royale. Ah, sim, é o do. Firestorm. É isso aí, mano. Poxa, cara, vocês me ajudam, mano. É porque eu demorei pra processar, mano. Eu tô com HD hoje lento pra caramba, minha memória. Eu tentei vendo, cara. O bagulho tá tudo na cachaça, pô. Eu tentei lembrar, cara, dos mods de jogos tradicionais, tá? Se Battle Royale aí, nunca... Joguei uma vez, só. É. A Nessinha falou que sou tô bem reabastecido. Você é louco, mano. Tô... Tem que cheio aqui, cara, mano. Toda hora. A todo momento ele tá... Pera aí que eu vou... cada partida é uma piriguete. Abrir, boa, Bruno. Esse tá pegando ao crie. Pra quem não conhece, eu vou aqui. Piligrete é o litrinho, né? Que chama, né? É, Bruno. Ó, vai ter um pedido, garrafinha, né? Garrafinha, litrinho. Mais um seguidor aí, Morpheus. Não? Boa, Cleone! Cara, eu vejo ele sempre jogando aí com a galera. Eu até falei, por que não é esse TPR? É só ele que eu lembro. O rei já tá aí pro gol. Valeu, Cleone, pelo rol. O Reis é filho do Cleone também? Não, o Reis é produto do, não, o Reis do Cleone. O Reis é produto do Cleone, não é filho não. Produto, mano. É. O que seria um produto, velho? Explica aí que você tem os termos aí que. É. Produto é tipo assim, mano. Quando a gente começa a jogar com alguém, a gente aprende muito. A gente chama. Ah, esse aí é o produto do Cleone. Esse aí é produto do Morpheus. Ah, é. Uma cria. Isso, basicamente uma cria, né? É o. Como é que é o. Caramba. Também. Ah, é o filho do Cleone. Enzo, cara, tudo bem, Enzo, beleza? É o Enzo, isso. É o filho, né? Enzo é o filho do Cleone, que joga melhor que o Cleone, entendeu? Joga muito, moleque. É, o moleque joga muito. Outro dia eu fiquei jogando com ele de sniper, fiquei puxando, né? Que a Vanessa tava jogando. A gente tava no mesmo dia, o Bruno, que a gente ficou sete rodadas, Link. Sete rodadas, melhor pilotão. Caraca, é verdade, massa. Tava a Nath também. É, pode crer. A Nath é rotadora, né? Achar a palavra. O nome é gafanhoto, gafanhoto. O Reis é gafanhoto do Cleone, pô. Aí sim, é isso mesmo. É gafanhoto a palavra. O Reis vai ficar muito puto, ele tá bem cortando energia uma hora dessa. Hoje. Cara, o Ghost tá cercado, velho. Vai batido. Tava cercado. Foi esse o som do tiro. Foi. A bomba, né? A granada. Ah, mas não dá pra subir não, mano. Nem se quer subir em cima do negócio, mano. Nossa, cara, só vive de telhado, mano. Cê é louco. O Death tomou porque o Kaia veio por trás. Eu tô olhando por cima, eu não vi o Kaia chegando por trás, velho. Ah, que merda! Aí ele pegou o Mendes aqui. Imagina o Death. Mês, tá subindo ali. Tá trazendo a Charlie, o Misa e o Ghost ali fora da bandeira, né? Isso daí me deixa doido, ficar fora da bandeira. Valeu pelo follow, viu, Cleone? Obrigado mesmo, mano. Ajuda bastante aí o canal, mano. Ó, o Death chegou ali. Não, o Death lembra muito que tem louco, cara. O Death lembra muito. É porque ele tá com a STG, não tá? Com a STG? Eu acabei nem vendo que arma que ele tá utilizando, cara. Mas ele entra muito que nem louco. Ah, ele tá de médico até, ó. Deixa eu ver. Ele não jogou uma fumaça, cara, se ele tava de médico. Ele tá com a Type. Ele tá com a Type. Type 100, Type 100, né? Tão tomando triple cap. Misa já levou o Kaia. É, triple cap, hein, pra equipe que mandei.
Misa e Ult. Não. Eles estão tipo brincando esconde-esconde, tá ligado? Sabe? Sim. Fica um do lado do outro, aí um outro corre, aí o outro também corre. E já nasceu um. Ah, né? O Def tá com a Suomi, meu. E o Misa levou o Ult também. O cara já tá ali, ó. Atrás. E o cara levou bateu. Melhor, né? É, o Def tá com a Suomi, viu, Link? Só pra frisar. Sim, sim, vi mesmo, ele tá com Suomi, porém ele não tá utilizando a fumaça pra entrar nos lugares, ele foi querer reviver o outro. Tá guardando a fumaça pro churrasco. Tomamos o objetivo Baker. Def e o Janderson na Bravo, o Ult e o Kaia chegando. O objetivo Charlie, agora é nosso. Tem que curar, hein? O Ghost já viu o inimigo. Opa! Ó, já pegou o Ryze e... O Ult Ride já foi levado aqui pro Def, hein? Def tá impossível, hein, mano? Tá, ele tá descontando tá tudo aqui, mano. Tá descontando no cara, tá descontando todo mundo, Def, hein? Tá matou. É. Tem só o Mendes vivo, cara. Ele já tá virando aqui o best hoje. Kill dele aqui. E o Jackson falou, boa, Def. Apoiando o amiguinho dele, hein? No fundo a gente torceu. O Jackson falou, educa esses noobs. Fiquem alerta. Boa, Jackson. Educa esses noobs. Amigo, isso é minha vida. Mesmo. E gosto, mesmo e gosto. Chegou o Robinho aqui, eu pesco assim. Já foi abatido, cara. Foi abatido. Def levou o Kai aqui na Alpha, segurou, mas ele perdeu o rumo da escada, voltou. Será que não deu certo, mano? Ele vai atrás do cara. O Mendê tá aqui na Brava já virando, né? Olha aí. Tá fazendo troca-troca. É, o Mendê levou aqui pro Misa. Ah, agora ele foi batido. É, o Misa tá de Stone QV, né? Sim. Essa arma é boa, mano. É de Stormgrupper? É Stormgrupper. É de SG. Não, é de Stormgrupper. Lisa. É isso mesmo. Olha como ele tá rápido, mano. Essa arma é boa, mano. Eu gosto dela. Pelo que eu sou acostumado a jogar com a STG. Não que seja diferente as duas, né? É, eu acho ela mais leve. Praticamente idêntica. Ela é mais leve. Você consegue segurar o recuo da Stormgrupper melhor. Você acha? Porém, o dano dela é inferior da CG. Entendi. Nossa, mano. Um oferecimento Heineken. Não, um oferecimento Heineken. Not Heineken. Not Heineken. Robira foi abatida. Oh, o mestre falou que a cadência da Strongever é melhor. Strongever? Ele falou que foi Strongever, mano. É isso aí mesmo. Strongever. Strongever. Essa é bagaça. É um nome difícil, né? Bowser Frounces lá. Bowser Bounces. Freezing Flounces. Esse é Flounces. É só falar as duas primeiras. É, dá pra entender. Beleza. É. Quando o cara tá morrendo aquele, no exército alemão, ele fala: Sping Lift. Só viu? E o Saniteta? O que será que é? Saniteta. É, Saniteta é médico. Médico! Por favor, médico! Entendeu? Saniteta! Viram? Precisam tomar cuidado! Saniteta é italiano, mano. Saniteta. É. É até legal. É italiano, não é alemão, não? Não, alemão é Springlift. É, Springlift. Springlift! Você é louco, mano, eu falo 8 línguas. Eu falo 3 línguas e eu falo com meu cachorro, né? Que as outras 4 são as humanas. Cuidado, olhem ali! Não vou sobreviver. Nossa, tô levando mesmo, hein, hoje. Tem que sobreviver, né, mano? Tem que comprar os pão de manhã, mano. É.
O Janderson já levou aqui o... O Janderson já foi abatido. Foi abatido. Casa dos cucu... Oh! Eita porra! O Def conseguiu levar o último, mas levou o Mendes. É, o Mendes levou aí. Os caras estão fazendo tipo o triplo, hein? O cara tá rodando sozinho. Boa! Objetivo aí, tomado. O time do Def tá ganhando essa, hein? Vamos ver se vai conseguir ganhar até o final aí. É. Eu acho que eles ficam muito emocionados, cara. Porque emocionado. Eles estavam indo bem várias e no final perde, né? Várias partidas. E ele, cara, eles começavam indo com o bem, tal, não sei o quê. Faltava 10 tickets pra eles ganharem. Olha, cuidado! Acho que eles iam emocionar. É, aí vira. Perdi. Os caras vão entrar em dois, ó. É mais um controle emocional do que. Caramba, parado. É aquilo que eu comentei com você ontem, Muruca. Não é a questão. Do momento, é a questão da ocasião, né? Sim. Então. O Mesa levou uma pistolinha ali na Brava. A pistolinha do Mesa tá cantando, hein? Perigoso na pistolinha. É, mano. Principalmente da minha pistola. Perdemos o controle do objetivo. Ai, que essa esposa telefone aqui, gente? Vai. Pula com o bode, cara. Colocou nada, não, mano. Soldados, capturem o objetivo. O Kaiga tá. O Kaiga tá em cima do barco. O mestre elogiou aí. Falou assim: ó, alemão fino. Ele gostou. Qual o placar das partidas, Morfeu? O Cleone perguntou. Responde aí, Morfeu. Tá 4, 4 a 0. 4? Você não é Morfeu, né? Pergunta pro Morfeu, né? Ó, o Cleone, a partida tá 4 pro time do... Do Hunters. É, o Hunters tá... Esse time aí. Nossa, já jogou fino agora, hein? Pobinho, ó, o Tikaia. 4 a 0 pro Hunters. Em cima do headshot, que até agora não teve nenhum headshot, né, mano? Até agora. Cara, os caras já pesaram aqui na Charlie, hein? Drone acompanhando a gente aí, valeu pela presença, Drone. Obrigadão mesmo pelo apoio, mano. Drone pela primeira vez deixou de jogar pra me assistir, Drone que joga 365 horas por dia. Parou aí pra assistir a gente, eu agradeço demais, mano. Tempo que você tá aí com a gente. Novamente o triple cap pro time do Hunters aí. Tá se fechando o triple cap, o pessoal do headshot acabou meio que se perdendo. Muito bem, tomamos outro tipo de olho. E esse vai sangrar, hein, velho? Esse pra finalizar a partida. Tá parecendo. Tá muito. Triple cap do Mendes. Mais um jogo sem uma vitória do headshot, hein, mano? Nossa, mano, levou o Def, cara. O Caio levou o Def na granada, mano. É o que eu falei, o pessoal do headshot, eles só estão precisando trabalhar essa parte aí do emocional no final da partida, tá ligado? Porque eles começam bem, seguem bem e no final eles acabam se perdendo. Sim, acabam se perdendo. Aconteceu isso contra Exatamente. A gente, não sei se vocês acompanharam o jogo contra a gente aí, contra os Spartans. A gente já tava entregando os pontos lá pro headshot, mas... A gente conseguiu Narvik, mano. Narvik é um mapa de tolo, né, mano? Ninguém consegue jogar direito. Ó, quem matou mais aí foi o Mendes, cara. 21/7. Do time Mendes, adversário foi miserável. 18/15. É, mano. Pra você, o melhor pilotão aí, ó. Mendes, Altirai, Robinho e Kaia. É isso aí, galera. Galera que acompanhou a partida de hoje. 5x0, é isso mesmo, Nick? 5x0. Confirma pra mim aí, Henrique. 5x0, isso mesmo. 5x0 na equipe do Headshot. Headshot que não teve Headshot hoje, infelizmente. Hunters que jogaram como fantasma realmente. Não, o pessoal jogou muito bem. Qual a sua opinião aí, final, Link, sobre a partida de hoje? Então, o time do Def acabou jogando muito bem. Só acabou se perdendo um pouco na estratégia, eles começaram muito bem, inclusive
no, nos primeiros mapas, eles tinham uma grande vantagem para a vitória. E acabaram um pouco se perdendo, não conseguindo ver a bandeira, entrando sem tomar cuidado na bandeira. E com isso o adversário conseguia eliminar o cara que estava chegando ali para matar, né? Para tomar a bandeira. Então isso ocasionou muitas percas, né? Mas o pessoal jogou muito bem, né? É só procurar observar mais esse tipo de coisa mesmo. Beleza, então. Brunão, a sua opinião em relação ao jogo de hoje aí? O que você tem a dizer? Cara, o Hunters, ele tá com um time bem redondinho, estratégia boa, os caras estão jogando bem, jogando fino. Headshot, como eu falei, cara, time é bom, você vê que, meu, tem caras jogam pra caramba individualmente. E eles estão, é o que eu comentei, eles estão jogando bem no começo do mapa, chega no meio do mapa, vai chegando no final do mapa e eles vão desesperando, aí eles tomam a virada, entendeu? E aí impacta no resto do jogo. Mas os dois times são fantásticos, Hunters tá com a estratégia mais fina, acaba levando. Boa, jogaram demais, hein? Agradecer ao Vitão também que tá acompanhando com a gente aí pela Mixer. Um abraço pro Vitão aí. É isso, galera. Partida de hoje finalizada pra você. 5 pra Hunters contra 0 Headshot. Mandar um abraço aí pro Cleone que tá acompanhando a gente, o Jackson, o Mestre, o Link também, a Nessinha também, a Nath que arrotou agora. Mandar um abraço pra todo mundo aí. Obrigado, Bruno Muruca aí pela. Pelo ótimo comentário aí durante a live. Foi muito bom. Quebrou uma hegemonia de merda que acontecia, né? Com você, Bruno. Graças a Deus não teve nenhum problema. Não, eu caí do servidor. Não, teve não, sim. É, eu caí do servidor. Eu caí também. Mas tá diminuindo, Link. Isso que é importante, pô. Diminuiu tá. A merda que aconteceu. É. Hoje cada um caiu uma vez, né? É, só uma vez só. Exato. Equilibrou, né? E a live saiu lisa. Fica pra vocês. O bom é que a live saiu lisa. A Nissinha, se tivesse ruim, a Nissinha já tinha dado o feedback dela, né, Bruno? Ah, com certeza. Queria agradecer a todo mundo aí que acompanhou a gente, que deu follow. Agradeço demais aí. Ajuda demais no canal a comprar os polos no final do mês. Então, muito obrigado pela live. Ajuda bastante a pagar as periguetes, né, velho? Pô, então. Exatamente, mano. Agradeço todo mundo aí. Ao Messi mandando um valeu, galera aí. Valeu, Messi, pela exposição. Show, valeu, aí também. Obrigado, mano. Gente. E ao Cleone também, mano. Agradecer demais ao Cleone aí que deixou de jogar, mano. É raro, mano. Deixou de jogar, mano, pra assistir a gente. É. Cleone trabalha na DICE, mano. Ele já tá com nível quase 500 aí no BF5. Caralho. Agradecer o Cleone aí pela disposição, mano. Valeu mesmo, hein? Você sabe que nós somos parceiros, hein? Opa, tamo junto. Vai mandar um abraço pra alguém? Pra sua esposa, Link? Eu gostaria de mandar novamente um abraço pra minha esposa, amor. Você deve estar dormindo essas horas, mas eu te amo. Obrigado pelo suco. Rendeu bastante no jogo. Aproveita o Muruco e manda um abraço pra sua também, que deve estar acompanhando a gente aí pelos risos e gaitados que ela dá. Não. Nossa, mano. Pô, peraí. Para tudo, pera. Ô, Enzo, queria mandar um abraço pra você, mano. Você é muito legal, mano. Obrigado por tudo, mano. Valeu, Enzo. Obrigado por acompanhar a gente aí, mano. Enzo é top, mano. Enzo sempre representando com a gente aí. Tá no canto, tá bem com a gente, tá somando pra caramba aí. Não, show de bola. Pô, Bruno, obrigado, você é muito, muito covarde, Bruno. É porque senão ele não ia chamar de invejoso, entendeu? Porque... É, mano, ele fez totalmente o contrário, entendeu? Fez tipo. Ele fez o contrário, eu vou fazer algo... é original, né, cara? Fazer algo inusitado agora. É, personalidade, né, cara? Não, é, isso, é, mano. Assim, ó, não, o cara já mandou um beijo pra mina dele, né? Assim, não, não vou mandar nada. Não. Macho predominante. Tô brincando, amor, te amo, caralho.
Tá do lado aí, mano. Valeu, cara feia. Valeu, mano. Obrigado. Um abraço pra todo mundo aí. Tenha uma boa noite. É isso, mano. Tamo junto, hein? Valeu. Falou. Valeu, galera. Até mais. Tudo bom. Abração. Abraço. Tchau.